Sim. Boa noite a todos. Bem-vindos ao nosso simpósio do Caminhos e Perspectivas da Compostagem da Serra Gaúcha. Hoje a gente tem quatro convidados muito especiais. Eu vou estar chamando o nome de cada um para se apresentar para vocês depois. E eu só peço que vocês aguardem, que as perguntas a gente vão ser feitas no final, tá bom? Eu já gostaria, então, de chamar o Henrique Koch, Secretário Municipal do Meio Ambiente. Ele vai falar com a gente sobre os desafios da logística de resíduos orgânicos compostáveis em Caxias do Sul. Henrique, obrigada pela tua presença. A palavra é toda tua. Boa noite, pessoal. Então, meu nome é Henrique Koch. Atualmente, eu atuo como diretor de Planejamento e Gestão da Secretaria do Meio Ambiente. Já trabalho na área ambiental aí há uns 16 anos, incluindo estágio e experiência profissional anterior. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre os desafios da logística dos resíduos orgânicos na coleta pública, dos resíduos orgânicos compostáveis na coleta pública municipal em Caxias do Sul. Então, só para quem não conhece ainda um pouquinho da história da coleta seletiva em Caxias, ela começou lá em 1991 com a CODECA. Na época, se separava ainda em secos e orgânicos. Para quem lembra, assim, não tinha uma definição bem exata do reciclável, até porque as tecnologias de reciclagem na época elas não eram tão avançadas e difundidas quanto agora. Então, muito se separava e muitas vezes o seco era um orgânico. Né? Muitas vezes vou confessar que minha mãe botava palha do milho no seco, né? E o molhado, o úmido, o orgânico é tudo que era molhado, né? Inclusive algumas coisas que hoje seria possível na reciclagem. Isso lá em 1991 começou a coleta pública em Caxias do Sul. Em 2007, o município, através da CODECA, começou a implantar a coleta mecanizada, né? Com os containers, que nem o nosso verde aqui, o orgânico, e o amarelinho é seletivo. Existe uma diferença entre os dois, em que o orgânico é muito maior que o seletivo. Até porque a geração do resíduo seletivo, numa cidade em desenvolvimento, ela ainda é menor do que o orgânico. Em 2009, a gente ampliou essa coleta seletiva, né, abrangendo até 60 mil pessoas na área central de Caxias do Sul, né, 60 mil lares. E em 2010, a gente deu início à operação do nosso aterro sanitário lá no Rio das Flores. Um aterro sanitário mesmo, né? Diferentemente do nosso aterro do São Giacomo, que ele começou como lixão, passou por um aterro controlado e hoje ele é um aterro remediado, né? Em monitoramento. E já o nosso aterro, o Rio das Flores, ele opera com todas as camadas de proteção necessárias para evitar a contaminação do solo e o tratamento do lixo viário, né? O famoso chorume. Então, como eu estava falando antes da geração do resíduo, né, a gente tem aí uma média nacional de geração de resíduos de 43% de recicláveis e 57% de orgânicos. Isso levando em conta a gravimetria do resíduo, né? O que acontece aí? Numa cidade, num país como o Brasil, que tem uma grande extensão rural muito grande, a tendência na média nacional é que o resíduo orgânico seja gerado em maior quantidade. Mas se tu vai para os grandes centros urbanos, né, São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Caxias, que está indo nessa direção também, a tendência é que se gere muito mais embalagens e o resíduo reciclável passe o resíduo orgânico em geração.
Em Caxias do Sul, se a gente for levar em conta só os dados da coleta pública, daquilo que a Codeca coleta, a gente tem uma coleta de 350 toneladas por dia de resíduo orgânico e só 70 toneladas de resíduo seletivo. Aí eu vou dizer, pô, disse que Caxias do Sul é uma cidade desenvolvimento. Exatamente, ela gera muito resistência, claro, que é retirada da coleta pública pelos catadores. Então, hoje, a Codeca, ela coleta menos seletivos na sua coleta, né, do resíduo, devido à ação dessas pessoas que vivem de reciclar os resíduos gerados pela população. Então, claro, isso gera, no caso, um déficit, né, virtual de resíduo reciclável por parte da empresa que coleta. Mas, na verdade, ele está sendo gerado em grande quantidade, só que também está sendo, né, retirado da coleta pública e reciclado por essas famílias e essas pessoas que vivem no resíduo. Tudo isso, né, toda essa evolução do resíduo reciclável e dessa apropriação dos resíduos pelos catadores, eles vêm da evolução da tecnologia também para reciclagem. Até um tempo atrás, a gente não tinha tecnologia para reciclar o BOPP. Hoje nós já temos. Até um tempo atrás, não tinha tecnologia para reciclar o isopor. Hoje nós já temos. E diversos outros materiais que antigamente eles iam para os catadores, eles separavam e voltavam para aterro, hoje tem uma demanda. Então, como é que o resíduo é separado? Nada. Aqui em Caxias, a gente tem quatro tipos de coletas. Tá? A gente tem a coleta mecanizada, orgânica, mecanizada seletiva, a orgânica manual e a seletiva manual. Então, a gente tem na cidade caminhões, diferentes caminhões da Codex, são diferentes equipamentos, rodando todo o município para coletar o lixo, inclusive nas localidades do interior. A gente coleta 100% do lixo da cidade. São muitos e muitos quilômetros. E algumas vezes, 3 vezes por semana, 4 vezes por semana para coletar o lixo, né? Por que que eu separei para mostrar para vocês isso aqui? A gente tem um grande problema na coleta orgânica mecanizada e na coleta seletiva mecanizada. Por quê? Nos bairros em que a coleta é manual, tu tem a tua lixeirinha na frente de casa. E aí tu sabe que dia passa o caminhãozinho do lixo. Então tu vai pegar o teu orgânico e vai botar no dia que vai passar a coleta. O teu vizinho tá vendo botar o vizinho. Se tu botar um dia antes, 2 dias antes, o cachorro rasgar e sujar calçado, o teu vizinho vai dizer, ó, o cachorro sujou a calçada. Agora, na área central, que a coleta é mecanizada e o container ele serve para vários, algumas vezes várias quadras, se impessoalizou a destinação do resíduo. Então, a pessoa vai lá, mistura o seu resíduo, né? Pega lá, joga no container no dia que quiser, por quê? Porque nunca vai saber que coisa dele. Então, ele não tem mais aquele cuidado que ele teria com a comunidade no dia de colocar o lixo e da separação do lixo também. E que isso vai acumulando um problema que a gente tem na logística, e é por isso que seguimos assim. Então, isso da coleta. E quando a gente aprendeu a separar os resíduos, né, na escola, lá quando começou, eu lembro que a gente fazia muita apresentação de Chico Mendes e separação de resíduos. Tá, a gente foi lá, então, qual é o primeiro papel que a gente usa assim, bastante na escola? É o papel. Primeiro que a gente aprende nesse quadro é o papel. Depois o plástico. Depois o metal. E depois o vidro. E aí, quando a gente vai aprender a separar o orgânico, o que a gente aprende? Nada. Por quê? Porque o orgânico é orgânico. Né? Tanto que as lixeirinhas que vêm, né, o pessoal diz, ah, vamos separar o resíduo. Vem lá, papel, plástico, metal, vidro e orgânico. Só que o orgânico tem muita coisa dentro que dá para separar ainda, né? Então, a partir disso tudo, qual é o desafio do poder público? É separar o resíduo orgânico. É fazer com que as pessoas entendam que o orgânico, dentro daquilo lá, tem orgânico compostável e tem o inservível. Aquilo que tu não pode nem reciclar e nem compostar. Qual é o problema da educação ambiental disso aí? A gente vai ter que começar lá com a criança a dizer para ele que em casa ele não pode mais separar em duas lixeirinhas, do seletivo e do orgânico. Ele vai ter que separar em três. Ele vai ter que ter uma lixeirinha a mais para colocar tudo aquilo que é inservível.
Aí, ensinar que o papel higiênico não tem como compostar, tem os patógenos, e aí se for usar como adubo não vai dar, né? Então não adianta nada compostar, vai ser energia e tempo perdido para ir para aquilo de novo depois. Né? A gente vai ter outros produtos não recicláveis e não compostáveis, como o isopor da carne, que vem encharcado de sangue, que esse aí não pode nem reciclar o isopor e nem compostar. Né? Entre tantos outros artigos que hoje não tem reciclagem para eles, e por isso vão acabar no inservível, ou orgânicos que vão prejudicar a compostagem depois. Né? Outro problema é a logística. Então, hoje a gente tem um caminhão que faz a mesma rota duas vezes, para coletar o orgânico e o seletivo. Daí a gente vai ter que ter mais um para coletar o inservível. Porque o orgânico iria para compostagem, o inservível iria para aterro e o seletivo iria para reciclagem. Então, tu cria uma demanda do município gigantesca, né, para essa logística de recolhimento, né? E outro grande problema é a participação da população. Que daí a gente não fala das crianças nas escolas. Porque quando a gente fala de educação infantil, a gente está pensando em 3, 4 gerações para frente para ter um resultado palpável, né? A gente tem um grande problema hoje, é que as nossas ações de educação do município, da Secretaria de Educação, da SEMA, do SAMAI, elas são muito voltadas para as crianças. Só que, se a criança aprende na escola, chega em casa, o pai e a mãe não faz, é de 70% a 90% de chance que ele não faça também. Porque o adulto está fazendo errado em casa. O adulto não separa o seu resíduo. E a criança fica 4 horas na escola e o resto ele fica em casa. E aí, se o pai e a mãe não compram essa ideia, não se engajam com o poder público, com a instituição escolar, para mudar, para quebrar esse paradigma, fica muito difícil da gente implementar essa questão de forma em escala municipal. O município faça, né? Então, que possíveis soluções poderiam? A da educação ambiental, por exemplo, é começar a trabalhar também com os adultos. Incentivar as empresas a trabalhar nas suas CIPAs, a separação do resíduo dessa forma, né? Das grandes indústrias. Na indústria mesmo, começar a mudar essa cabeça. Porque o cara vai para o trabalho 8 horas por dia, 5 dias por semana, 6 vezes no ano. E na empresa, separa, separa, separa. Chega em casa, o filho diz: pai, está fazendo errado. Separa o resíduo de novo. Com isso, a gente vai ganhando mais força. As secretarias que não é da educação começar a focar também no adulto, em campanhas para, né, para que a população adulta aprenda a separar. Porque a educação, a Secretaria de Educação faz muito bem esse trabalho com escolas, com a criança na escola. Agora a gente tem que focar em coisas diferentes, a gente tem que focar naqueles que estão efetivamente descartando o resíduo. E quem são? São os adultos. Para ter uma resposta mais rápida, poder público. Da questão da logística, qual é a solução? Uma das soluções são as hortas comunitárias, porque daí a pessoa não precisa ter uma logística para destinar o seu resíduo orgânico. Ela consegue, dentro da sua comunidade, ir lá com o seu resíduo orgânico, compostar e ainda ter a terra, o adubo, né, para ele usar na sua casa e nas hortas comunitárias. E o engajamento da população é, sim, né, o que eu chamo de educação ambiental formal, não formal e coercitiva. A educação ambiental coercitiva, a gente trabalha através da autuação, da notificação, da fiscalização do poder público, para que se efetivamente se faça, né, esse trabalho. E essa ação, esse conjunto de ações poderiam ser uma solução, né, para esse grande desafio que a gente tem, que é a separação do resíduo orgânico compostável. Porque hoje, se a gente tratasse de forma eficiente todo o resíduo orgânico gerado pela população de Caxias, que vai para o aterro sanitário, a gente poderia diminuir de 50% a 60% o volume dos resíduos no aterro. Por exemplo, hoje a gente está gastando 5 milhões para ampliar uma célula do aterro para continuar recebendo resíduo. Se a gente fizesse esse trabalho e esse volume gerado pela população diminuísse, o que que diminuiria? A necessidade da coleta 4 vezes por semana em alguns bairros, isso diminuiria queima de combustível, custo, né, com o próprio combustível, custo com coletores. Né, a gente precisaria de menos gente para fazer essa coleta. Né? Se a gente diminuísse esse volume, as viagens do transbordo, que é ali no Aterro São Diácono, até o Aterro Sanitário, que é longe, em Campos dos Flores é longe, é lá quase em Francisco de Paulo, né?
reduziria as viagens que esse caminhão tem que fazer, também queimando menos combustível, também necessitando menos dinheiro do poder público, menos dinheiro de imposto para levar, para enterrar resíduo, né? Entre outros tantos custos envolvidos, né, com a destinação desse resíduo, tratamento de chorume, por exemplo. Se a gente conseguisse evitar de encaminhar para o aterro o orgânico compostável, o chorume, a geração de chorume reduziria 70% se bem operado o aterro. Hoje a gente gera 12 metros cúbicos por hora. São 12 mil litros por hora de chorume. E aumentando, porque a gente está aumentando as células. Você quer uma coisa tão simples, separar o resíduo orgânico do inservível, pode ter uma repercussão tão grande em tantos gastos do município. E aí, sobrando dinheiro, Caxias pode investir em mais escolas, investir em educação, investir em saúde, investir na própria educação ambiental, né? Para investir, por exemplo, na prestação de serviços que o município tem que fazer. Hoje, na verdade, a gente tem uma audiência pública sobre as podas do município que estão deficitárias. Esse dinheiro poderia ser investido para atender a população dessa forma. Então, é uma grande cadeia envolvida que daria se a gente conseguisse liderar. Então, olha, passei uma apresentação. É isso aí, ó, vou ver aqui, ó, educação com incentivo. Então, outra, né, algumas ideias também assim que a gente tem para pensar, né? A criação das rotas, a alteração dos equipamentos, porque provavelmente o nosso coletor, a prensa, não serviria para o orgânico, né? E como a gente faria a remuneração de todo esse processo? Porque teria que gerar dinheiro para se pagar, porque hoje dinheiro de imposto acabou. Dinheiro do município, do estado, da nação, acabou. Né? A gente diz assim, que quer fazer muitos programas, não tem dinheiro. É isso aí. Eu falei tudo antes de passar os trás. Então, pessoal, fica o meu contato da Sena, lá para quem tem o número, o e-mail da Sena, e a gente fica à disposição para perguntas aí. Não sei se falei errado. Vamos fazer as perguntas, já que o Henrique vai ter que sair um pouquinho antes. Já que temos. Entendi, eu achei que era o final de cada apresentação. Não, mas. É, sim, eu Eu levo o pensei nisso. microfone, alguém tem alguma? Oi, Henrique, parabéns pela apresentação. Eu trabalho com a área de hortas urbanas aqui já faz acho que em torno de 5 anos. Assim, a situação do lixo é muito preocupante. Daí, assim, ó. A gente tem que pensar junto numa situação para criar multiplicadores ambientais dentro de bairros. Tem que pensar numa ação para ter um retorno mais rápido, senão é uma bola de neve. Tá? Então, não sei, a gente sabe que não tem recurso, mas tem que unir forças, diferentes setores dentro da prefeitura. E outras instituições, empresas do município, tem que sentar e conversar. Porque a base de tudo isso é a educação ambiental para todos. Vocês têm alguma coisa para falar sobre isso? Essa é um dos grandes dilemas que a gente tem dentro do município, e que é uma, como eu botei lá, uma quebra de paradigma, que é exatamente a questão de trabalhar com adulto, como eu falei. E aí sim, nas reuniões de bairro, nas empresas, porque a gente cresceu dentro do ambiente que a gente diz, não. Nós temos que focar no jovem, nós temos que focar na criança, tem que focar na criança. E esqueceu que o adulto estava lá e o adulto fazia errado. É, e os vícios, né? É, os filhos pagando pelos pecados dos pais. Né? Os vícios, eles se perpetuam nas famílias, porque, né, a criança hoje, claro, talvez hoje que a criança passa das 8 da manhã às 10 da noite na escola,
Talvez até ajude um pouco mais. Mas antigamente, tu ia às 8 da manhã para a escola, saía meio-dia para almoçar, tu chegava em casa e em casa quem tinha? Um latão de sal. Ia tudo para dentro. E aí tu aprendia na escola, em Alfaleiros, e chegava em casa, tu dizia para a mãe: onde eu ponho? Mãe, ah, beleza. Vai ser um adulto que, quando for na tua casa, eu pensava: vou botar dois lixos para quê? Você não vai botar tudo junto lá? Tem aqueles que vão fazer a separação do resíduo. Né? Tem aqueles que vão aprender, mas isso se torna um processo muito lento. Se torna um processo que leva gerações e gerações para ter uma pequena mudança. E eu vou dizer para vocês que o retrocesso, ele acontece muito mais rápido do que o progresso. Porque a gente teve alguns anos aí que a educação ambiental da SEMA parou, né? Eles mandaram todos os estagiários embora e foram duas pessoas na educação ambiental. A qualidade da separação do resíduo hoje, em decorrência de 3 anos sem educação ambiental, é como se tivessem regredido 10 anos na história de Caxias. Então, e aí, para recuperar tudo isso, para ir de novo nas escolas, para puxar as crianças, para levar para casa, para os pais entender que é importante separar, que é importante, ainda imagina se a gente separa, separar mais um. Né? No caso, é separar ainda mais os compostáveis. Até a gente criar toda essa rede, né, vai levar tempo. A prefeitura tem planos para criar, é um projeto da prefeitura criar os multiplicadores ambientais. Né? Essa vai contratando uma empresa para fazer isso no futuro próximo, para criar um curso e aí a gente fazer diversas edições desse curso para presidentes de bairros, para o clube de mães, né, para senhoras lá do clube da costura. E começar a levar para elas essa necessidade de ir multiplicando, né? Dentro de várias instituições que a gente pode chegar lá na ponta, que é a pessoa que realmente lhe falta o conhecimento para aplicar essa separação de resíduos de forma efetiva para auxiliar o município. Por exemplo, um grande problema que a gente tem são os catadores. Eles vão lá, abrem o seletivo. E como o Caxias não separa, eles fazem água orgânica e ainda tiram um monte de resíduos dentro do orgânico. Só que depois, na hora, é mais fácil botar fora de novo no amarelo. Né? Eles pegam tudo que eles tiraram do verde e botam no amarelo. E aí esse resíduo para lá nas associações de reciclados. E aí, quando a Codeca abre lá, tem. Esses dias me mandaram uma caixa com salmão de algum restaurante, de algum sushi aí. Tava lá, parou lá no. Na Associação de Recicladores. Então é um problema bem grande. É um problema que tem que tacar e olha, não vai ser essa gestão, não vai ser a próxima gestão que vai conseguir recuperar o perdido. É bem, bem difícil mesmo. Isso atacando com o que a gente tem agora. Pessoal, eu queria se tu pudesse ficar uns minutos, eu vou apresentar a experiência que nós tivemos. Tinha 5 mil funcionários. Não vai nem nada em aterro. Mais de mil. Aí tu vai ter uma visão de como foi feito. Eu acho que trabalho de educação muito forte e é uma empresa. Né? E outras empresas que a gente está trabalhando bem nesse foco. Isso aí. Obrigado. Muito obrigada, Henrique, pela tua contribuição, tua participação. Agora eu gostaria de chamar o Valdecir Ferrari. Ele vai trazer para a gente o tema Ecobiofábrica Bem Forte, modelo de compostagem em grande escala. O Valdecir, então, fala pela Bem Forte. Valdecir, seja bem-vindo. A palavra é toda. Obrigado, boa noite. Eu vou mostrar um vídeo aqui, 2 minutos, para vocês terem uma ideia de como a gente trabalha. E nós temos dois focos, né? Um foco de elaboração de produtos de alto valor, a gente usa o bagaço de luta para isso, e tem uma outra compostagem que é classificada pelo Ministério da Agricultura como classe B, que a gente faz para tratar ED, papel higiênico, tudo que é orgânico, de origem humana, que veio descartado da boca ou de outras formas, e nós fizemos um adubo classe B que vai para agricultura de culturas anuais, soja e milho. Então, um videozinho só para vocês terem uma noção e depois eu vou fazer as apresentações. Acho que o Daniel vai passar. 2 minutos só.
Vamos ver se só uma pergunta. Tem som, tipo, de fala? Não, mas tem um somzinho, mas não de fala. Tá? Visual já... já... A gente fez uma homenagem a Xandão porque ela foi a primeira empresa que apostou em nós lá na década de 90, quando a gente começou. Então, ela sempre acreditou no que nós iríamos fazer, então ela foi nosso parceiro fazendo esse vídeo que já serve para nós. Bom, eu tenho vários slides e vou passar mais rápido, tá? Então, o conceito nosso é o biofago. O que, que a gente chegou à conclusão depois de vários anos, mais de 30 anos, trabalhando com compostagem? A compostagem é uma senhora biofago. Nós isolamos hoje mais de 70 micro-organismos que nós estamos, alguns deles, já multiplicando na biofábrica nossa, trabalhando com o conceito mono. Micro-organismo isolado, picoderma, bacilos, actinomicetos, para fins curativos ou preventivos na agricultura. E o poli é o conjunto grande deles para agir de diferentes formas. Então, a compostagem, a gente produz de um jeito, com grupos de micro-organismos, e aí nós criamos uma metodologia de compostagem, onde a gente consegue fazer sem cheiros, controlando os cheiros. A nossa ecobiofábrica está do lado da Xandão, na frente tem a BR-870 e atrás passa a maria fumaça, dentro da nossa propriedade. Não podemos ter cheiros. Então, a gente fala de uma postagem bem segura disso. Como é que a gente garante esse não ter cheiro? Primeiro, tem que ter cobertura, controle de umidade. Tem que ser abaixo de 50% de umidade e acima de 20%, ideal. E aí, chegou o material que pode gerar odor, automaticamente tem que misturar com um banho biológico já pré-definido. E com isso aí você vai controlando e vai acelerando a compostagem. Tem que botar para temperatura logo. Então, a gente tem um grupo de micro-organismos isolados, que são termofílicos e já de imediato eles trabalham e jogam a temperatura lá em cima. Quando você joga a temperatura lá em cima, você já elimina coliformes, você elimina salmonelas, você elimina ovos de lentos, você elimina tudo que é controlado pelo Ministério da Agricultura e pela Saúde e Vigilância Sanitária. Vamos passar. Bom, nós fizemos a Perifur, que conduz o trabalho da compostagem, ela faz parte de um grupo com 5 empresas, e dentro da nossa visão, produtos e serviços que promovem a vida, é o foco de todo o grupo. Vai passar. A nossa origem foi na topografia e no paisagismo. E depois do paisagismo, nós fomos para a produção de mudas
e da produção de mudas nós começamos a fazer compostagem para substituir a terra preta, para usar um material que substituísse a terra preta. E com o tempo nós começamos a produzir adubos líquidos com churume, que no início era churume, depois se transformou em um extrato único, por causa do trabalho. E nós também desenvolvemos as biofábricas, onde hoje a gente tem produtos no mercado como insumos agrícolas, como os inoculantes biológicos, aditivos biológicos. Estamos entrando agora com quatro produtos como inseticidas e fungicidas biológicos. Começou bem assim, ó, 97 daquele jeito, ó, misturando terra e material reciclável. Aí, em 2001, a gente se instalou ali do lado da Xandão e começamos a trabalhar já com máquinas, mas ainda a céu aberto. Aí, nós tínhamos muito problema. E aí, com o passar do tempo, nós começamos fazendo tipo silagem, cobrindo silotorta. E nos últimos anos, a gente conseguiu botar aquelas estufas e aí começamos a trabalhar com os classe B, que são os resíduos que vêm de outras empresas. Os nossos produtos hoje vão para a horticultura e para a grãos. Nós temos produtos que saem da nossa empresa a R$500 a tonelada e 3 milhões de toneladas. Depende do produto que a gente elaborou. Os biotecnológicos, que é aquela cartilha verde, ela sai mais de 3 milhões de toneladas, que é já da biofábrica. Os adubos líquidos na faixa de R$20 mil a tonelada e os sólidos de R$500 mil a tonelada. E temos os agrotóxicos que estão na faixa de R$100 a tonelada, os classe B, que vão para a soja. Então, na linha hortícola e floricultura, só vai fertilizantes e insumos classe A. Depois eu vou explicar o que é classe A. E na soja e em grãos vai os classe A e também os classe B. Pode passar. E um exemplo de como a gente trabalha os produtos. Por exemplo, nós temos produto hoje saiu uma caneta para o rei. Santa Catarina tem bastante coisa. E aqui na região Caxias eu tenho uma clientela muito boa na área urbana. Bom, quem são nossos clientes na compostagem? Xandão, Tramontina, Peternol, Emedias Branco, Cooperativa Santa Clara, União Destilari, Cooperativa Garibaldi, SLC Agrícola em todo o Brasil. Hoje a SLC Agrícola detém mais de 0,5% dos solos agricultáveis do Brasil. Estamos em aproximadamente 800 mil hectares e o Brasil tem 90 milhões de hectares que são lavradas e eles têm 800 mil, dessas 800 mil, umas 600 e poucas mil são lavradas. Então, estamos com mais de 0,5% do solo brasileiro. A gente está implantando dentro da economia circular unidades de compostagem em todas as fazendas. E quando eu falo fazenda da SLC, eu estou falando em mini-cidades, que tem cidades lá dentro. Ah, e aí eu vou falar de o que a gente está fazendo nos banheiros. Toalha, papel higiênico, cotonete, fraldas e outros. Qual é a ação que a gente tem? Aterro zero. 1,5% do processamento, 50, 51% do orgânico para compostagem e o resto reciclar, tá? Bom, eu só gostaria de voltar um minuto aqui, ó. A Tramontina foi um grande desafio uns 3 anos atrás. Hoje, o que que a gente trata na Tramontina? A ZET deles, eles têm reaproveitamento de água quase total, eles tratam as águas, todo o resíduo orgânico ia para o aterro industrial deles, da ZET, hoje vem tudo para nós, tá? São 5 ou 6 mil funcionários diariamente a uma cidade. Tá? Só dentro da Tramontina. O resíduo do refeitório Santa Clara que fornece para eles, traz tudo para nós, também nós compostamos. A comida que o funcionário come durante o dia dentro da empresa, ele descarta uma casca de banana, vem para nós, eles têm um lixo específico dentro da firma para separar o banheiro. Às vezes vem umas bolachas dentro do saquinho, que tu deve saber como que é, tá? Então, eles tiraram a matéria orgânica há uns 2 anos, 3, tiraram a matéria orgânica dos aterros deles. Tinha um aterro para 50 anos, já tinha aterro para 500 anos, tá? Estou tirando tudo que pode no aterro. Até chegar, empresas que têm a vista, a
ações da lista da bolsa, 2030 já não troca de aterro. A Tramontina não tem na bolsa, mas eles têm as certificações de participação. Então, as grandes empresas que querem acessar determinados mercados, eles têm pouco tempo para ajustar isso aí. Tá? Então, foi uma experiência muito boa que nós tivemos com a Tramontina. Com a cooperativa Santa Clara, já está tendo uma experiência muito boa também. Então, são experiências que envolvem outras formas. Ali nos outros também, nós fizemos um trabalho e bate no teu lado. Fizemos um trabalho com shopping e construções, porque está começando a sair construções certificadas ambientalmente. Não podem nada do lixo para aterros. Então, eles vão ter que trabalhar. Nós estamos recebendo alguns de Porto Alegre por frete, por exílio em Garibaldi. Tá? Então, o que, que acontece? Fizemos um levantamento de 50% orgânico e o resto é reciclável ou processamento 2%. Tá? Então, a gente fez trabalhos com a Bordaza, que é a empresa que constrói o shopping, Zafra, e essa é a família Sérgio Zafra e da Agostinho. Tá? Então, a gente tem um trabalho ali envolvendo a área urbana com quantificação. Lá na SLC também bateu esse número aproximado, 51% nas triagens que a gente fez. Tá? E eu acho que fecha aquilo, que tem 57%, mas que tem um pouquinho mais de resíduo que foi coletado. Né? Vou passar a frente. Bom, as experiências de compostagem, então, que a gente tem. Compostagem de produtos de água e indústria, de criação de aves e animais, cinza de cadeia, sobra de variação de cílios de grão, vegetais e outros, algodão, muita coisa da beneficiamento de algodão, a gente está trabalhando hoje. Classe B, compostagem de sobras alimentares servidas em refeitório e nos lanches da indústria, porque quando você trata resíduos de comida, a gente tem que entender que tem a sobra que saiu da boca, o cara está comendo e nós estávamos numa pandemia, certo? Então, ele é considerado, de certa forma, tão perigoso como o que saiu em outros lugares do ser humano. Tá? Compostagem de produtos orgânicos separados na origem de residências, isso a gente já faz compostagem hoje, não na nossa unidade, nas unidades que nós estamos mantendo fora. Em torno de 50% dos resíduos que a gente computou. Compostagem de lodos de ETS, de água indústria e tratamento de águas de banheiros e refeitórios. Hoje nós temos condições de tratar todas as unidades de tratamento de água, tem lodo, poderíamos receber. A Tramontina nos manda prensado, então tem uma quantidade de água. A Santa Clara a gente tem mais água. A linha de esbranco também. Então, dependendo da origem, tem mudanças. E classe especial, a gente tem experiências de tratamento com lodos contaminados com hidrocarbonetos nas fazendas, lavagens de máquina, tem muita coisa. Sementes e outros subprodutos contaminados com moléculas químicas, sementes para semeadura, às vezes não são semeadas, elas sobram e têm que ser tratadas. Então, a gente tem experiência com isso também. Tudo em compostagem. Pode passar. As características dos sistemas de compostagem. Nós temos os sistemas reatores. Esses sistemas reatores são os biodigestores, ou seja, não tem o que falar. Aqui eu tive uma experiência, duas visitas que eu fiz da... Três visitas que eu fiz na Europa, uma na Espanha e Portugal, outra na região da Itália e outra na região da Alemanha. Então, à esquerda nós temos o sistema reator, que se considera fechado, e nós temos os sistemas abertos, que é a formação de leiras. Tá? E aí eu cito um autor que é muito importante vocês buscarem fonte, pesquisador, quer estudar. Nós temos um estudo muito bem feito aqui no Brasil, pelo Pereira Neto, compostagem de materiais de origem humana, aonde ele tem uma técnica que se chama 5 tombos, no mínimo em 3 a 5 dias, com temperaturas altas, tá? E controle de umidade, aonde você vai matar os contaminantes. Tá? Para isso, tu tem que ter um volume. Então, numa compostagem caseira, tem que cuidar muito, porque tu não consegue ter um volume suficiente para fazer um aquecimento interno e matar esses micro-organismos. E muitas vezes a gente não mistura, não faz um blend bem feito, aí você tem muita umidade e você não consegue aquecer a leira. Então é muito importante que as compostagens profissionais, elas podem agir em cima de determinados resíduos.
Agora, as compostagens em casa, tem que fazer uma pré-seleção, preferência trabalhar com vegetais. Tá? E procurar fazer uma mistura de, sei lá, de palha com frutas, senão vai ficar muito encharcado e você não vai ter um sucesso. Pode passar. Nós temos, então, sistemas abertos. O sistema Windows, que são leiras estáticas, umas ficam um ano lá. Em regiões secas pode-se fazer isso. Na nossa região esquece. Sistema Lesa pode ser feito aqui, só que tem que ser em cobertura, por causa da chuva. O sistema Lesa, ele fala que tu pode tombar a leira entre 3 a 7 dias, 5 tombos ele está pronto sanitariamente. Ele não está pronto com substâncias úmidas, mas ele está pronto sanitariamente e pode ir para a lavoura. Tá? O sistema pilha estática é um sistema que só se vê em literatura e experimento, porque na prática ele é em fase, ele é viável, é injeção de ar, muito custo energético. E o sistema aberto e fechado, que é um sistema que nós criamos, está patenteado e é aquele que nós usamos. É uma mistura de todos os sistemas, mas com injeção de líquidos. Vamos passar a. Então, o sistema LESA, o sistema Windows, essas biopilhas ali, eu vi na década passada, em São Paulo, com casca de pinos, para fazer substrato para flores. E nós fizemos também, mas coberto, com estufas. Pode passar. Não sei se não é melhor desligar uma fila de luzes aqui, possível? Senão fica comprometida. Então, ali da LESA, de novo, fábrica, 3 a 5 dias, tá? Na Alemanha, essa foto que tem à esquerda é lá na Alemanha. Eles têm uma máquina, eles fazem um monte bem baixinho. Para eles, nessa área ambiental, nunca falta dinheiro, não é como no Brasil. Então, eles se dão o luxo de ter isso aí. Nós, brasileiros, temos que conseguir cobrir com baixo custo e erguer as leiras para aproveitar os metros quadrados. Eu boto aqui 3 metros cúbicos de composto por metro quadrado construído. Os alemães põem em torno de 1 metro por metro quadrado construído, 1,5 metro cúbico, tá? Então, imagine o custo que dá na diferença. E nós conseguimos fazer. Eu tombo com escavadeira. O meu custo por metro cúbico tombado é R$ 1,20. Eu dou 5 tombos, não custa R$ 10. Tá? Então, ó. A gente tem formas de fazer a coisa acontecer. E aproveito as máquinas que existem na região. Não preciso investir o contrato para fazer. Vamos tocar. Voltando. Só volta. Aquela leira é uma compostagem que eles estão extraindo material em aterro para secar na compostagem, que está misturado com resíduo orgânico e plástico, e depois vai para uma fornalha para gerar uma coisa. Eles estão cavando todos os aterros. Vamos passando. Esse é o PER, o sistema PER, que é com injeção de oxigênio. Isso aqui, na prática, não vi nenhuma compostagem funcionando em escala. Só não fez experimentar, porque o custo é muito alto. Tinha alguma coisa ali em São Leopoldo que o pessoal tinha uma vez, mas desativaram. Era a prefeitura, acho que São Leopoldo, uma das duas. Pode passar. Esse aqui é o nosso sistema, com as pilhas. Então, a gente trabalha com o PH abaixo, que eu estava falando para vocês ali. Nos pH baixo a gente trabalha com leveduras, nos pHs neutros a gente trabalha com bacilos e nos pHs altos a gente trabalha com pseudomonas. Aí é um jogo técnico que não vou ficar explicando porque é muito complexo. Esse aqui é um desenho da nossa unidade de compostagem, classe B, classe A, com drenos separados, tanques separados, não podem misturar os drenos de A com B. A unidade dos tanques fica lá no meio. E a unidade de beneficiamento final lá embaixo, e ali no 13 é onde nós vamos instalar a hidroperculização e hidrólise. Para vocês terem uma ideia, tem um corredor que separa a classe A da classe B. Por que que a classe B é tão pouco? A gente não faz grandes volumes e fica pouco tempo. 2 meses tem que ir embora. É composta, aquece, faz análise, nós temos um laboratório lá mesmo, a gente analisa a coliforme, toda a parte biológica, contaminantes metálicos e nutrientes que já vão embora. Pode passar. Só para ter uma visão, pode passar o próximo. Em determinadas épocas, a gente joga líquido em cima. Esses líquidos podem ser as leveduras que a gente cultivou para alimentar os bacilos, pode ser simplesmente água para regular a umidade,
ou pode ser outras coisas, tudo de caráter biológico. Os extratos líquidos a gente trabalha 3 anos para fazer as substâncias únicas. O nosso processo de compostagem do valor agregado, a gente começa com o composto base, que é o bagaço de azúcar. 3 anos depois, nós temos 14% de substâncias únicas. A substância única hoje, ela tem um valor para a agricultura na faixa de 15, 20 mil reais a tonelada. Substância única. O Brasil importa substância única extraída das leonardigas. Nós conseguimos produzir substância única na compostagem de 3 para 4 anos, usando esse ciclo de líquidos. Aqui nós temos isolamento de micro-organismos, nós temos células nossas isoladas, que nós estamos botando no mercado antes, de fungos e bactérias. E o objetivo da compostagem? Qual é que é o objetivo da compostagem? Primeiro é sanitário. Período de temperatura de compostagem acima de 65 graus. Ele tem que passar por 5 tomos. Por que isso? Porque o aquecimento é interno, não na periferia. Então, você tem que tombar 5 vezes para garantir que fique esterilizado. Isso foi provado pelo Pereira Neto. Tá? Segundo, aqui do segundo para frente é se tu quer agregar valor. Se tu quer pagar no primeiro, cuidar da destina, você quer montar lá uma compostagem lá na tua unidade lá. Vamos fazer uma compostagem. Primeiro, só com o resíduo orgânico não vai funcionar, porque tem muito úmido. Tem que achar outra fonte. Ali na região de vocês lá, tem muito seragem. Então, pega a seragem, mistura, faz um blend, puxa a umidade dos 40%, e área coberta. Faz a compostagem. No fim do processo, você tem um composto em 2 meses, você tem um composto que vale 50, 100 reais. Se ele paga o processo, não paga. Aí tu adiciona mais uns 100 reais de quem fornece o produto, o próprio município, que gasta mais no terreno. Então, no máximo 200 reais, ok. Para milho, para essas coisas, não para o produto. O segundo para frente são produtos já. O segundo, estabilização, inoculação de grupos biológicos específicos, aí já começa a trabalhar no foco hortícola. É o que nós fizemos. Muita gente trabalha já no sanitário no foco hortícola. Quando você compra um substrato, um adubo ali de 100, 150 pila, foi trabalhado no primeiro estágio só. Quando você paga 500 a 1.000 reais, foi trabalhado no segundo, e o terceiro já vai para 5 mil reais. E são substâncias únicas, efeitos antes específicos, com injeção de cargas biológicas. Isso aqui nós fizemos os três. Tá? Pode passar. Adicionais para compostagem. Autorizações necessárias. Isso para fins profissionais. Primeiro, licença ambiental. Ou municipal ou estadual. Nós fazemos em termos estadual. Segunda, eu posso fazer uma compostagem e usar para mim. Aí eu não preciso da licença do Ministério da Agricultura. Agora, se eu for vender, eu tenho que cadastrar minha empresa no Ministério da Agricultura. E aí, então, eu tenho que produzir insumos para comercialização junto ao mar. Se eu produzir só para mim, então, nós temos unidades de compostagem que estamos montando e outras montadas, que o foco é abastecer a fazenda. Então, só faz a parte ambiental. A nossa linha de base é vender. Então, tem que estar registrado no Ministério da Agricultura. Aí o Ministério da Agricultura exige o quê? Controle biológico do produto final, com os patógenos que podem agredir as plantas ou o ser humano, e análises de nutrientes e metais pesados, controlados pela FUPAM, por órgãos ambientais ou pelo Ministério, que normalmente se bate. Bom, aí nós temos dentro da empresa a capacidade técnica hoje de controle, qualidade e pesquisa. A gente tem laboratório próprio, faz todas as análises de metais, por absorção atômica, a gente faz todo o controle biológico, tá? Credenciado pelo Ministério da Agricultura em parte dele, e outra parte nós estamos credenciando. Eu peguei aí pessoas muito boas que trabalharam no ALAC, que estão trabalhando conosco, que tem uma cultura muito forte em analítica. Pode passar. Nós participamos da rede de pesquisa, nós estamos junto com a rede de pesquisa que envolve URGS, Universidade de Santa Maria, Universidade de Passo Fundo, Universidade do Pampa, e inclusive o Godinho aqui, o Godinho da UFSS está com nós, tá?
tem uma outra pesquisa que envolve a nossa empresa, a Lumos Coxilha e a Universidade de Passo Fundo, os dois projetos com 1 milhão cada um aprovado no Fundo Perdido. Vai para as instituições e as empresas que estão participando. Podem passar. Nós estamos trabalhando alguma coisa recente com algas e o E-Trans para aproveitar os residuais que saem da compostagem. Nós temos um período muito forte ali no mês de setembro a março, que se desenvolve muito nos nossos tanques de que armazenamos água, que acaba tendo um pouquinho de sujeira de composto. Se desenvolvem muitas águas, aí a gente começou a estudar elas e nós estamos produzindo uma linha de tubos com base nelas. E os E-Trans que a gente está usando na empresa, e isso aí nós vamos usar muito lá no centro do país, porque o campo é mais intenso. Tá? Pode passar. Nós temos trabalho de pirólise, estou fazendo bastante trabalho com pirólise, pesquisa, cadastrado no Fedor para fazer essas pesquisas. E estamos fazendo trabalho, já é o primeiro reator da América Latina de HTC. O que é HTC? É um reator que simula uma super panela de pressão. Eu boto lá um resíduo, em uma hora eu tenho o que eu preciso 3 anos de compostagem. Eu trabalho ali com 250 bar de pressão e até 250 graus de temperatura. É uma cozinhada mesmo. Esse aí está experimental, estou trabalhando, porque nós temos uma parceria com a Universidade de Bolzano e mais duas empresas. Está dentro da nossa empresa, sendo feita a pesquisa, mas existem mais empresas envolvidas. Isso é uma tecnologia que vai ter sucesso, acredito, em tratamentos de antibióticos, de moléculas químicas que não podem largar no ar, resíduos hospitalares mais perigosos, por exemplo, os antibióticos que sobram, que vêm, você tem que dar um destino. Não vai ser na pior, você nem na compostagem, você vai botar muita concentração. Até os produtos químicos que sobram, embalagem de adubo, pura, de veneno, o HTC seria a solução porque você não deixa evaporar moléculas ainda integrais. Vamos para frente. Na compostagem a gente trabalha o poli, aí tem dois meninos ali, um deles está fazendo doutorado e focado nos aquimicetos. Cada profundidade da leira vai encontrar um microorganismo. Na leira nova, predominância de levedura, no nosso caso lá. A leira velha, tu vai achar macílios, ativo insetos, e na mais velha, pseudomonas. Esse é um trabalho de garimpar microorganismos, que a gente faz há bastante tempo, e com isso a gente tem um sucesso no futuro. E na biofábrica, a gente já está produzindo isoladamente, no conceito mono. Aí a gente já está produzindo os micro-organismos isolados para fins objetivos. Tudo isso aqui saiu da compostagem. Quando a gente olha a compostagem, às vezes, de forma simples, ela é muito interessante. É um troço muito, muito complexo. Pode passar? Hoje, nós estamos multiplicando composteiras fora do Rio Grande do Sul. Então, aqui é uma foto de uma área de 3 hectares. Agora, na semana do dia 14, ao dia 20, eu vou estar lá estartando uma super compostagem que vai sair lá em Goiás, que é da SLC. Então, vai sair várias composteiras na empresa deles. Tem outras empresas no Rio Grande do Sul que nós estamos contactando para enviar também. O pessoal das fazendas está se despertando porque a matéria orgânica em compostagem é um ativador de pó de rocha, de fosfatos naturais, e potássios que estão em argilas laminadas lá no centro do país, tem muito. Então, isso aqui vai crescer muito. E vai ser local porque nós temos que solucionar o problema aonde ele existe. Não dá para ir muito longe. Então, hoje eu vendo o conceito de que a nossa biofábrica, a ecobiofábrica de Garibaldi, vai solucionar o problema lá. Daqui a pouco a gente está fazendo uma parceria aqui. Tá? A gente junta o conhecimento, vem ali, pano. Resolve 20% do que vai no aterro do orgânico. Só que aí tu cria um mecanismo de educação, porque muitas vezes a educação não funciona, porque o povo lá no ponto está vendo que está indo tudo em aterro. Tá? E aí eu sou muito claro, muito franco, com todo o respeito. A compostagem em casa funciona. Funciona com o teu composto, ou de algum vizinho. Para nós solucionar o problema da matéria orgânica, tem que fazer isso aí. Tem que juntar com o esforço de vocês e criar um negócio.
Esse negócio vai gerar emprego, vai gerar um insumo que vai ser usado para determinadas culturas, vai diminuir o uso de nutrientes extraídos. Tá? Então, é assim que tem que fazer. Nós fizemos, nós sobrevivemos desse jeito, passamos com muita dificuldade, e hoje nós estamos num trilhar um pouquinho mais tranquilo, com domínio tecnológico, sabendo o que a gente está fazendo. Aqui tem alguns, vou deixar isso aqui para vocês distribuírem, tem alguns acessos para você buscar informações sobre nós. Eu também sou doutorando, estou terminando meu doutorado esse ano, espero. Eu sempre fui técnico de campo, eu fui aluno da UFRGS, tenho dois diplomas aqui, um diploma e uma pós da UFRGS. Tive um doutorado de pirólise hoje na UFRGS, na engenharia de materiais, focando extratos líquidos de pirólise de bagaço e gás turvo. Um é bioestimulante e outro é um controlador de insetos. Tá? Vamos estar botando alho e cebola, sobras, resíduos, para potencializar esses extratos. Na minha dissertação, eu vou trabalhar só com bagaço turvo, mas para potencializar como produto comercial, a gente vai usar o alho e a cebola. Nós estamos construindo um pirolizador a fundo perdido como recurso do cenário, uma parte da empresa, uma parte para 2 toneladas dia. Então, vamos gerar um volume já satisfatório. Acredito que o ano já esteja rodando. E a gente está aberto para receber estagiários. Eu recebo estagiário da UFRGS, tem uma bióloga que terminou o estágio lá. Temos 4 doutorandos dentro da empresa. 2 da Universidade de Passo Fundo, 1 da Universidade de Santa Maria e eu pela UFRGS. A gente recebe lá, tem um laboratório muito bom para fazer trabalhos e tem como fazer pesquisa. A gente tem 2 projetos, aquele MyDai de 3 anos, doutorado dentro das empresas. É muito bom porque o desafio do Muri é construir o artigo, construir a pesquisa e depois tentar ficar na empresa. Aquele que eu estava ali cavando, o objetivo dele é ficar com os antinomicetes. Nós criar uma linha de biológicos como aditivo para a compostagem e como condicionador biológico para o solo. Era isso. Espero ter ficado dentro dos 30 minutos. Alessio, muito obrigada. Então, a gente fica com as perguntas ali no final. Se a gente tiver alguma coisa, a gente chama depois. Eu gostaria de chamar, então, agora o Daniel Remon, da Compostágio. Ele vai trazer o tema para a gente de compostagem doméstica, uma solução de inevitável. Daniel, se puder passar aqui na pergunta, por favor. Obrigada, Daniel. Pessoal, tudo bem? Obrigado a todos que estão aqui hoje, ou os que estão nos acompanhando através das nossas redes sociais, do Coletivo de Chuveiro do Rio Grande do Sul. E muito obrigado mesmo, é a primeira semana que a gente está então, fazendo essa semana da compostagem, é a segunda vez que está acontecendo a semana da compostagem no Brasil, terminou no ano passado. Estamos tentando repetir aqui o evento na cidade de Caxias do Sul, justamente para começar a ser falado mais sobre compostagem, para que a palavra compostagem, ela não fique na academia, nos locais, nas empresas, que fique com a população, que a população entenda, veja, conheça e saiba sobre compostagem. Então, eu tentei juntar um pouco de tudo aqui nesse dia de hoje para justamente a gente ter esse conhecimento agregado e a gente conseguir, com isso, refletir num futuro próximo, espero eu, onde esse futuro seja com a gente fazendo mais reciclagem dos nossos resíduos orgânicos, que a gente consiga que empresas se desenvolvam mais e mais empresas, porque resíduo orgânico não falta, né? A gente tem muito resíduo orgânico, e que as pessoas tenham essa consciência cada vez mais. A Compostagem, que é a empresa que eu idealizei e fundei, ela veio justamente dessa indignação de saber que tinha muito resíduo orgânico que estava sendo desperdiçado. E, obviamente, também observar
algo que já estava sendo feito dentro da minha família. A gente falou antes de cultura, né? A cultura é muito importante e ela influencia muito, né, as nossas vivências. O que a gente faz hoje é decorrente dos nossos antepassados. Então, da minha avó, dos meus pais, e a gente traz isso como bagagem a todo momento, junto com as nossas práticas. E lá em casa, a gente sempre teve a cultura que veio lá dos nossos antepassados. A cultura de fazer a reciclagem do resíduo orgânico direto na terra. Uma opção super viável e possível e que tem muito potencial. Porque em pequena escala, nós podemos ser agentes de mudanças. E só que naquela época, quando a gente fazia esse processo de enterrar os resíduos, nossa, acabava que não dava tão certo, o processo de exposição não dava tão bem. Acontecia que esse processo, ele demorava muito, às vezes dava cheiro, às vezes não funcionava da forma que a gente queria. E aí eu fui buscando mais e mais conhecimento relacionado à compostagem em domicílio. E assim eu comecei a fazer a compostagem doméstica. Compostagem que a gente pode fazer dentro da nossa casa. E jogo mais, a gente pode fazer dentro do nosso quarto, em qualquer lugar, porque é uma forma de fazer compostagem onde não gera nenhum tipo de cheiro. E esse tipo de compostagem, além disso, ele é muito eficiente, porque a gente utiliza, além de micro-organismos como bactérias, fungos, a gente utiliza a minhoca como uma transformadora, uma aceleradora da transformação dos restos orgânicos em adubo, em substâncias úmicas, em humus de minhoca, que a gente chama. Isso, obviamente, né, vem com algo em pequena escala, vem nós fazendo a mudança do nosso mundinho, da nossa bolha social que a gente cria lá na nossa residência. E eu fiz compostagem por muitos anos dessa forma na minha casa. Eu falei, não pode. Só eu estou fazendo. Será que tem mais gente fazendo na cidade? Será que outras pessoas estão tendo essa visão que eu estou tendo de que eu estou conseguindo reciclar meu resíduo orgânico, que equivale a mais de 50% dos nossos resíduos produzidos na nossa residência? Eu falei, não, vou precisar estourar essa bolha. Preciso alcançar mais pessoas. E assim surgiu a compostagem. E assim surgiu uma possibilidade de a gente fazer a diferença em pequena escala. E eu gosto muito de uma frase que traz bem lá nos escoteiros, né? A gente tem que deixar um lugar melhor do que a gente encontrou. Isso dentro de uma empresa, quando tu trabalha, quando tu chega no local, tu espera que tu chegue naquele local específico, que o local esteja organizado. Quando tu saia, tem um local organizado lá no escritório, por exemplo, uma indústria, uma fábrica, da prefeitura, qualquer ambiente. E quando a gente fala, então, em deixar um lugar melhor que a gente encontrou, por que a gente não pode deixar o nosso planeta melhor do que a gente encontrou? E a compostagem é uma forma de fazer essa transformação, de deixar um lugar melhor do que a gente encontrou. A gente hoje coloca o resíduo orgânico valor, que tem valor econômico, que tem valor em forma de sustentabilidade. Hoje a gente fala muito de ESG, uma forma que o seu Valdeci comentou, que é a questão das indústrias. Grandes indústrias precisam estar alinhadas com objetivos internacionais. O Brasil está aqui suando, né, apanhando para tentar se adequar. E isso está começando nas pequenas e nas grandes empresas, nas multinacionais, né? A gente precisa cada vez mais vir no micro também, cada vez mais difundir isso. Pode passar. Então, a gente joga algo que pode ser reciclado. Aprendemos todos os dias, em vários diversos lugares, aprendemos todos os lugares que a gente aprendeu na escola, aprendemos em vários ambientes de que reciclável é um ser. O orgânico, não sabe o que fazer com ele.
Ah, boto lá em verde. Eu trabalho muito com jovens, eu sou educador ambiental. E esse, os jovens, eles, ah, eu boto verde, vai para onde? Ah, vai para reciclagem. Efetivamente, os jovens ainda, quando eles estão bem novos, eles acham que colocando no amarelo ou no verde, verde vai para reciclagem. O amarelo vai para reciclagem também. Bom, então vamos aproveitar que eles acham que vai para reciclagem, vamos trabalhar a educação ambiental para mostrar efetivamente o que acontece, para que eles, com a consciência ambiental, com o entendimento de que aquilo não vai ser reciclado e sim vai ser acumulado numa montanhazinha chamada de aterro sanitário, ou outros nomes, vamos dizer assim, técnicos que a gente pode chamar de aterro sanitário, e demonstrar para eles de que há sim uma possibilidade de mudança, de transformação desse resto orgânico em algo melhor, e algo que vá agregar para eles, algo que vai transformar, inclusive, a relação que eles têm com a natureza. Pode passar. Então, essa é a realidade. Temos um monte de seres humaninhos na cidade produzindo resíduos todos os dias. Esses resíduos, eles já começam dessa parte, né, errada, onde tem um resíduo orgânico sendo colocado dentro de uma sacolinha plástica, que é um resíduo seletivo. Já começamos mal nesse sentido. Então, uma coisa que eu acho até bem interessante, e eu acho que o futuro aí também tem muitas coisas vindo novas, que são os bioplásticos feitos de materiais, como casca de batata, batata, aipim, e outros tipos de plásticos, que podem ser uma opção de destino desses restos orgânicos junto com alguns sacos, porque efetivamente a logística, sem ter um saco ou algo que transporte o resíduo orgânico lá na parte mesmo de uma indústria que coleta o resíduo orgânico, não sei como é que vocês fazem lá, sem saco, né? Mas é uma indústria, é uma grande quantidade, né? Tudo em pote, né? E isso é muito feito em vários lugares ainda no Brasil, sem utilizar nenhum tipo de saco. Mas a longo prazo, isso acaba sendo que precisa água para lavar os baldes, água para lavar os potes. Aqueles potes, eles precisam ser higienizados e, com o tempo, obviamente, aquele acaba tendo uma vida útil menor. Mas voltando aqui à nossa realidade, né? A gente bota o resíduo orgânico no meio do plástico. E jogamos... Pode passar. E jogamos esse resíduo orgânico dentro de uma lixeira, esperando que esse resíduo orgânico ele vá misteriosamente, com o estalar dos dedos, sumindo na frente da nossa casa. E é o que todos que botam o lixo para fora esperam, né? Que ele suma e que não fique lá causando nenhum tipo de problema. Porque já não querem que esse resíduo orgânico cause problema dentro da residência, muito menos na frente da própria casa. Né? No caso da própria coleta mecanizada, isso foi, vamos dizer assim, as pessoas que vivem na coleta mecanizada, elas gostam até. Porque não está mais na frente de casa, né? E aí perde a educação, como o Henrique comentou antes. Pode passar. Esse resíduo orgânico ele precisa ser transportado, tem um monte de impacto que causa na cidade, só na pavimentação e produção de gases de efeito estufa, é gigantesco, só no transporte. Se a gente precisasse fazer efetivamente três coletas, né, a gente ia ter mais impacto. Então, precisamos de soluções a micro e macro, soluções em pequenos espaços, soluções em maiores espaços, soluções para empresas. Precisamos alcançar diversos ambientes para que a gente possa solucionar um problema que é grande. E não é fácil solucionar um problema que é grande. Pode passar. Então, como o Henrique já mostrou, a gente acumula todo esse resíduo orgânico aqui na cidade de Caxias do Sul. Quem faz toda essa gerência é a parte da CODEC. Ela então leva até o aterro sanitário, e esse resíduo, obviamente, não fica exposto, ele vai ser coberto, ele pode passar, coberto por manta, e ali é não é o aterro aqui da cidade, mas não é, né? Não, mas basicamente é uma manta que cobre esse resíduo, e esse resíduo fica por muito tempo ali parado. Nem tem um tempo certo, não tem, porque vai com metais, vai com plástico, vai com resíduo orgânico, vai com tudo que é tipo de coisa.
Então, a gente não tem um tempo específico para isso e vai ficar até alguém se desminerar, como ele mostrou, né? E retomar, talvez reabrir isso aí e ainda conseguir ainda tirar alguma coisa de importante dele. Pode passar. Três frações. Falamos várias vezes aqui, né? O Henrique comentou muitas vezes. E a parte de separar em três frações é muito importante. E quanto antes a gente conseguir ter essa transformação para que a gente consiga separar essas três frações daquela parte que efetivamente acaba com tudo, que é o que a gente não consegue reciclar, que é o que a gente não, é o inservível, é aquilo que para hoje, da forma que a gente tem o nosso sistema, é complicado de trabalhar e tratar. Sem contar os perigosos ali, que os perigosos é outro esquema bem mais complexo. Né? Logística reversa. Né? E é então aqui dentro dos nossos 50% de resíduo orgânico, isso é uma média, vamos dizer assim, tem média, já tem vários dados disso aqui, né? Às vezes em 50, em 52, em 53, tudo depende da avaliação aí dentro do parâmetro nacional. Então, mais ou menos 50% média nacional, mais ou menos 40% de recicláveis secos, média nacional também, e 10% de rejeito. Agora, trazendo um pouco para a realidade aqui de Caxias. Né? Dados aqui que estão um pouco defasados, mas a gente vai trabalhando com os dados um pouco de 2016, mas que foi feito ainda antes, bem, de 2016, 360 mil toneladas de orgânico, 90 toneladas de reciclável. Mudou já um pouco esses dados, uns aumentaram, outros diminuíram, mas basicamente, esse aqui, essa frase para mim aqui é muito importante. Verifica-se ainda que 11% da coleta de organização de resíduos inservíveis, um pouquinho maior do que a média nacional, 32% de recicláveis, talvez esse aqui aumentou um pouquinho, para poder. Mas aqui está um dado que eu acho muito interessante. 57% de resíduos orgânicos compostáveis. Já é 7% aí a mais da nossa média aí nacional. E vamos dizer assim, devido à nossa cultura, né? A gente tem cultura aí, gosta de comer uma salada, tem o hábito de comer, ter uma alimentação saudável, pelo menos o meu observar aí sobre a cultura italiana, alemã que a gente tem aqui e outras demais culturas que formaram a cidade. Então, é bem interessante observar esse dado e que problema, né? Já que 57% do nosso resíduo aqui da cidade. Como que a gente pode dar um jeito nisso, né? Como que a gente pode fazer essa transformação? E a compostagem doméstica é algo que eu acredito muito, muito, muito como um agente de transformação. De agente para transformar esses 57% em pequena escala. Que dá, né? Eu consigo, já faz mais de 10 anos que eu faço compostagem, eu consigo transformar esses 57% em adubo para utilizar lá na minha própria casa. E quem não consegue utilizar esse adubo ainda tem outras várias opções que a gente vai ter. Pode passar. Então, só para ficar um pouco mais claro, que o dado, às vezes, o gráfico ali não tem a melhor qualidade. A expectativa, né, o que a gente idealiza, é que a gente tenha 57% de compostáveis, 32% de recicláveis e 11% de rejeito. A realidade já é completamente diferente. A gente acaba tendo 68% de rejeito, que a gente soma aqui o rejeito com os compostáveis, acaba indo tudo para aterro sanitário, isso aqui, e os 32% de recicláveis. A única parte que a gente consegue ainda é reciclar. Podemos reciclar mais ainda, né? Hoje está um pouco melhorando, está melhorando. O isopor nem era reciclado aqui em Caxias, hoje ainda tem algumas possibilidades que, se não tiver ainda mesmo com desvantagens, ainda estamos melhorando nesse campo aqui. Ainda a logística reversa, está vindo novas empresas pensando mais no meio ambiente, estamos melhorando aqui um pouco. Mas lembra que a gente era precisava de 40% de média nacional. Estamos em 32%. Precisamos alcançar pelo menos a média. A gente ir lá para passar isso, né? Obviamente, no futuro. Passando, por favor. Precisamos, então, incentivar outras formas de pensar nos nossos resíduos. Formas que fiquem mais cíclicas. E não que tenham um final e que lá elas não sejam aproveitadas, elas não sejam
dignamente dê valor para aquela matéria orgânica que foi gerada e vai ter um destino que não tem serventia nem para nós, nem para o meio ambiente, nem para ninguém. A gente vê ao contrário. Né? A gente está tendo que tirar uma área que poderia estar sendo utilizada por outras formas para armazenar. São quantos hectares? Dá para ter hectares? 9, né? Só agora. É, a propriedade é maior. A propriedade é maior. São 9 hectares só, agora só já tem um centavo aqui na cidade. Então, a gente tem muito ainda a avançar, porque a gente não pode acumular esse resíduo, sendo que a gente pode fazer esse ciclo que é muito mais vantajoso. E fazer esse ciclo dentro da nossa casa, ele evita vários processos que são ruins. Ou seja, lá em casa a gente não usa mais sacolinha plástica para botar o resíduo orgânico, porque não faz sentido mais. A gente tem só uma lixeirinha e essa lixeirinha vai direto para a nossa composteira doméstica. Vai do lado lá, no beiral da casa, vai lá e só vira essa lixeira. A gente vai produzir adubo. Nós moramos em casa, podemos ter uma horta. Adubo que vai possibilitar nós produzir, né, alimentos novamente e, obviamente, gerar novamente resíduos. Resíduos que vão novamente para a composteira. E assim a gente fecha um ciclo virtuoso de reciclagem desse resíduo orgânico. Eu costumo dizer que é o ciclo mais fácil que se tem para fazer o plástico para a gente reciclar. A gente precisa tirar ele de casa, separar ele por tipo de plástico, ir para uma indústria triturar para depois ir lá para uma indústria para ela derreter, para virar um novo tipo de blister, para depois ir para um outro lugar e ainda produzir e gerar um plástico com menor qualidade para gerar um novo produto. A gente consegue fazer reciclagem do problema de todo mundo. Não tem nada disso. Pode fazer de forma simples e eficaz. Só com uma composteira dentro de casa. Pode passar. Então, o simples fato de a gente conseguir separar esse resíduo faz com que ele seja valorizado e faz com que ele seja reciclado. Quando a gente mistura, né, a gente sempre vai perder valor. Quando chega o pacotinho de biscoito lá misturado, tu perde valor no teu adubo se tu não separa ele. Né? Precisa estar separado. Inclusive, é um processo de conscientização ambiental grande. Quando eu botei a composteira lá em casa, meus pais demoraram, e até hoje, às vezes, eu coloco um pedacinho de plástico, porque nossos hábitos são formados durante muitos anos. E aos 50 anos de vida dos meus pais, eu decidi lá em casa, vamos colocar uma composteira. Mudamos todos os nossos hábitos. Então, de uma hora para outra, precisamos de tempo, precisamos de experiência, precisamos de contato. Isso acontece com todas as pessoas que têm composteira. Precisa ter uma mudança de hábito. E mudar o hábito não é fácil, mas é necessário e é essencial. Pode passar. Então, para a composteira doméstica, algo simples e fácil. Ela não gera cheiro, ela ocupa pouco espaço dentro de uma residência, ela é fácil de usar. E se ocupa pouco espaço, também é um pouco relativo. Né? Hoje em dia, os apartamentos estão cada vez menores, né? Mas eu costumo dizer que ainda dá para colocar na garagem. Ainda se salva ali um cantinho da garagem, dá para colocar uma composteira doméstica. E dentro do seu apartamento, se a pessoa quer realmente fazer composteira, ela acha um espacinho para botar na composteira. Né? Ela, no tamanho dela, de largura e comprimento de 40 centímetros por 60 centímetros. Então, aí é uma possibilidade muito grande a gente ter um ambiente seguro, fácil, higiênico, que possa fazer essa reciclagem. Que seja, inclusive, dentro da nossa empresa, a gente preza para uma economia circular. Então, o material reciclado aqui de Caxias do Sul, ele é transformado em caixas plásticas. Então, o material que vocês provavelmente colocaram algum dia lá na lata de lixo dos recicláveis, ele se transforma em composteiras, se transforma em caixas plásticas que são utilizadas nas composteiras, e essas caixas são 100% recicladas e voltam a ser úteis para reciclagem do resíduo orgânico. Então, é algo que é muito importante também a gente enfatizar aqui, economia circular e dentro da cidade. Toda ela é produzida aqui dentro da cidade de Caxias do Sul, incentivando o mercado aqui também dentro da cidade. Produz o próprio adubo dentro de casa,
reciclam os resíduos orgânicos dentro da própria residência. Como eu comentei antes. É o único, a gente consegue reciclar dentro de casa. Os outros materiais a gente não consegue. A gente consegue reaproveitar. Mas reciclar, transformar aquele material em micronutriente para depois reaproveitar ele, compostagem, ela está aí com uma possibilidade viável dos resíduos orgânicos de ser reciclado. E aqui está a mensagem das minhocas, né? Não damos trabalho, a gente transforma o seu caso de comida em adubo, não temos cheiros, o lixo da sua casa reduz pela metade. Pelo menos, né, gente? Se a gente for levar a sério a compostagem, 57% ainda mais que a metade a gente consegue reduzir. E óbvio, depende de pessoa para pessoa, depende um pouco de tudo isso, né? E dentro da compostagem, a gente também quer facilitar para que essas pessoas se sintam incentivadas a fazer o processo. Então, nós oferecemos o serviço completo. A gente entrega a composteira na casa da pessoa, eu mesmo vou lá e ensino a pessoa a fazer a compostagem no curso, dou todas as explicações para que ela não saia com nenhuma dúvida e consiga fazer a compostagem em casa. Porque às vezes dá um start, né? Fazer aquele passo, agora vou mudar a minha casa e eu vou transformar tudo no resíduo orgânico. Para onde eu vou? Né? Ah, vou comprar uma caixa, vou fazer sozinho, vai dar certo. Vai dar errado. Tem que ter muita. Às vezes tem que ter realmente ser um autodidata para começar a fazer compostagem em casa. É possível? Tá? É possível, sim. Mas a gente precisa também facilitar para as pessoas no mundo. A gente também fornece toda a assistência para a pessoa. Então, a gente entrega com a minhoca, junto com a serragem, com todas as explicações do plano para começar a compostar. Pode passar? Locais para colocar a composteira não faltam. Na parte interna, por exemplo, de uma residência, a gente podia botar, por exemplo, aqui nesse auditório, qualquer lugar dessa composteira. Ela não teria nenhum tipo de problema. Poderia colocar na sacada, poderia colocar no meio da sala de estar, olha que lindo, esse exemplo é uma kitnet. A pessoa tem a cozinha desse lado, a sala de estar dela no meio, ficou lá com porta, plantinha, bem bonito, lá segurando, deixando ainda decorando, né, o local e ainda reciclando os resíduos orgânicos. Obviamente, essa plantinha tem um interesse, né? É uma dúvida que tem medo, né? Ela deve embaixo. E olha ali o exemplo, né, gente, de reconexão com a natureza. A gente poder, efetivamente, plantar dentro dos nossos apartamentos, dentro das nossas casas, e ter essa reconexão com o próprio alimento que a gente produzir o próprio alimento. A gente colocar a mão no solo, a gente sentir o solo, a gente sentir o poder dos micro-organismos dentro do processo que a gente está imitando na natureza. Dentro dessas caixas, é o que acontece nas florestas, é o que acontece em vários ambientes naturais. E a gente, como moradores de ambientes artificiais, a gente é muito inteligente para algumas coisas, para outras nem tanto. A gente conseguiu adaptar um processo natural para acontecer dentro dessas caixas com você. Processo simples, fácil, e se ocorrer, que pode ocorrer dentro dos apartamentos. Pode passar. Nas casas, né? Na parte interna, basicamente, não tem restrição. Na parte externa, talvez um pouco de sol demais, mas não vão se bronzear e aí não vai ser legal para as minhocas, né? As minhocas não vão gostar. Então, tem cuidado com a insolação, né? A gente tem uma insolação e não gosta. Então, tem que cuidar um pouco com o excesso de sol e a chuva também, né? Ele gosta de se molhar toda hora. Então, se tiver um beiralzinho de casa, no caso aqui da Proviquinha, se tiver um beiralzinho, colocou a composteira no cano, assim vai. E a composteira vai que vai e dura muito tempo, né? Eu, pelo menos, tenho as minhas há 15 anos e hoje vendo elas é porque eu vejo que é um produto que dá valor e que dura muito tempo. Pode passar. Ainda dentro da nossa empresa, planos futuros, a gente pretendia começar esse ano, deu uns tecidos aí, mas logo um dia, mediante ao nosso tempo e investimento, né, a gente também vai ter processos diferentes, coleta de baldinho, está muito famoso no Brasil, empresas que coletam resíduo orgânico direto na casa da pessoa. A pessoa, obviamente, paga por esse serviço e
e aí ela dá o destino correto para o resíduo orgânico dela. E também transformação do local, para indústrias, para empresas que não geram tanta quantidade de resíduo, que pode ser feito também por um profissional técnico adequado a esse processo de compostagem também. E isso tudo para a gente cumprir com a agenda, né? Cumprir com a agenda 2030, para que os objetivos de desenvolvimento sustentável sejam viáveis. E a compostagem é um passo para a gente conseguir transformar o nosso ambiente, a nossa realidade, em um lugar melhor. Então, a compostagem vai gerar essa tela linda, maravilhosa, inclusive tem um pouquinho de minhoca, uma cápsula de minhoca, e ela, esse adubo, né, esse humus de minhoca, essa substância úmida que é formada pela minhoca, ela vai ser o melhor adubo que a gente vai poder encontrar. Se não é o melhor, tudo bem, pode. A gente vê, né? Mas é diferente, né? São adubos diferentes, com características diferentes. Não dá para comparar. A natureza, ela é sábia e soberana, né? Concordo com isso, por exemplo. Ah, olha só! É isso aí, é isso aí. Pode passar. E, além disso, também a gente gera o biofertilizante dentro da composteira, que também é um produto que tem valor agregado, que é usado como adubo nas hortas, nas casas, e se gera quantidades e quantidades dentro de uma composteira disso, quantidades que são passíveis de serem utilizadas em hortas urbanas, né? Imagina que, às vezes, o cara do apartamento não vai conseguir usar os litros que são produzidos dentro de uma composteira, mas ela pode ser doada para uma horta urbana, para outras pessoas que estão ao redor, e isso a gente vai criar multiplicadores. E criando multiplicadores aos poucos, a gente vai fazer essa transformação. Pode passar. Pessoal, nos sigam, então, Twitter, Instagram, Facebook, @compostagem. Na compostagem, também nessas redes, também pregando um pouquinho da educação ambiental, porque hoje a educação ambiental não é só nos locais, é nas redes sociais, passamos muitas horas nas redes sociais e precisamos ter contato com coisas mais sustentáveis, com assuntos mais sustentáveis. Pode passar. Contato pode ser pela rede social, também pode ser contato direto comigo aqui pelo telefone, pelo nosso e-mail. A gente está sempre à disposição para incentivar um pouco melhor. E, claro, com o objetivo inicial que eu falei, a gente precisa deixar esse lugar um pouco melhor do que a gente encontrou. Não podemos replicar aquilo que a gente sempre fez, porque senão a gente está fadado ao fracasso. Pode passar? Muito obrigado pela atenção e que vocês todos que estão assistindo hoje sejam a mudança que vocês querem para o mundo. Obrigado pela atenção. Eu que não sou técnico, não se liguei, muito obrigada, Daniel, pela sua participação. Então, para quem não sabe, o Daniel também é voluntário, né, do Caxias do José, não sei se tinha comentado. Eu acho que não, né? Ele é voluntário com a gente, então ele tem compostagem, faz um trabalho muito legal com a gente também. Eu gostaria de chamar, então, agora a Valdirene Camargo Sartori. Ela fala pela Universidade de Caxias do Sul e ela traz para a gente o tema Hortas Urbanas, Compostagem e a Produção de Alimentos. Valdirene, muito obrigada pela sua presença. Vamos tentar acertar o microfone. Então, poderei falar contigo. Boa noite a todos. Vamos falar um pouco, então, de hortas. Tem uma fantástica aí, né? Quando a gente fala em hortas,
normalmente lembra a horta da fazenda, a horta lá da chácara, né? Mas hoje, dentro dos grandes centros urbanos, e hoje onde nós mais encontramos pessoas hoje no planeta, é dentro dos grandes centros urbanos. E a geração de resíduos, né, como foi tratada agora, é muito preocupante. Cada vez mais preocupante. Então, aqui o foco é produção de alimentos, mas trabalhar também o resíduo orgânico para a geração desses alimentos. Faça, por favor. Bom, foi discutido em vários aspectos até agora, né? Nós somos o resultado, essa imagem aqui é uma apresentação, nós somos o resultado do ambiente onde nós vivemos. Nós já passamos de 7 bilhões de habitantes. E, assim, ó, a produção de resíduos, né, de mais determinados tipos, né, tóxicos, né, é cada vez mais preocupante. E daí essa imagem aqui, ó, é o que nós produzimos aqui, ó. Em tudo que é ambiente, né? Muitas vezes tu vai lá para o interior, para o teu carro para observar a paisagem, e conforme o local tu olha, olha para baixo, assim, que tu encontra algumas toneladas de resíduos, do que é tipo de plásticos e vidros, que as pessoas, junto daquela comunidade, lá no ambiente periurbano rural, descartam o lixo nesses ambientes. E daí? Quanto tempo demora para degradar todo esse resíduo? Bom, a literatura mostra, gente, que nós já estamos respirando nanopartículas de plásticos, tá? Os mais diferentes tipos de nanopartículas de plástico, que foram produzidas aí, ó, 10, 20, 30 anos atrás. Então, a gente já está respirando e nos alimentando de nanopartículas de plástico. Já está no sangue, já está nos órgãos, tá? Então, gente, se hoje está acontecendo isso, e olha a quantidade de resíduos plásticos, principalmente, e outros metais pesados que atingem água, solo, que está influenciando em todos os ecossistemas, tá? Então, isso é muito grave. E a gente não vê, assim, faltam políticas públicas municipais. Faltam ações. Certo? Assim, eu costumo dizer, muitas vezes a gente fica falando muito, tá? E a gente age muito pouco. Nós temos que agir mais, gente. Porque, assim, ó, nós seremos sacrificados. As próximas gerações vão nos crucificar. O mínimo que vamos fazer. O que que nós estamos deixando para gerações futuras? O quê? O que que nós estamos fazendo? Muito pouco, gente. Nós temos que agir mais. Faça o favor. Bom, quando eu falo, nós estamos falando de hortas, né? E por que hortas, inclusive? Por que essa reconexão com a natureza? Nós que vivemos em grandes centros urbanos, principalmente. Tá? Por que hortas? Porque é isso aí, ó, gente. O que está acontecendo com as crianças, adolescentes de hoje? É um excesso de alimentos ultraprocessados, produtos. Mercadoria. Será que alimento é verdade ou mercadoria? Quem está ganhando dinheiro com isso? Hã? Não vou entrar em detalhes. Passa, Daniel. Ah, e daí, assim, ó. Onde é que nós estamos hoje, espécie humana? A maior parte aí, ó,
tirando algumas populações que vivem em extrema pobreza, em alta, extrema vulnerabilidade social. Onde é que nós estamos aqui? Tá? Nós somos, assim, ó, a gente vive, ó, boa parte das pessoas vive uma grande insegurança alimentar e nutricional. Hoje nós sabemos, uma série de doenças associadas à má alimentação, inclusive crianças, muitas crianças aqui, nós temos trabalho aqui junto da Universidade de Caxias do Sul, onde nós temos uma horta biodidática, e nós recebemos as crianças, e muitas delas, né, nos relato. A minha mãe, até um tempo atrás, né, antes da pandemia, né, ela ia para o mercado e enchia o carrinho de tudo que é coisa. Ah, mas daí, assim, ó, nós fizemos exames e eu estou com problema de colesterol e triglicerídeos. O aluno, o adolescente, ele tem em torno de 10, 12 anos. Ah, então, mostra aqui, ó. Diabetes, aumento de casos de câncer, onde nós temos vários fatores associados. Intolerâncias alimentares. Hoje, gente, boa parte da população, nós, inclusive, nós somos obesos, desnutridos. Nós somos pessoas desnutridas. E outros problemas, né? Depressão. Bom, quem vive nos grandes ambientes urbanos, gente, nós temos um problema muito sério, que são as doenças respiratórias. Isso é muito grave. Então, o que tem a ver a horta com isso? Opa! O que é a horta? É um início de reconexão. Nós temos que nos reconectar de alguma maneira. Tá? Então, esse é o início. Passa. Brasil, mais da metade da população brasileira está acima, né, com excesso de peso. E aqui, ó, onde a maior parte das pessoas que vivem nos grandes centros urbanos tem o chamado ponto de refúgio. Ah, eu estou cansada, vou dar uma saída para desestressar, onde é que eu vou? Vou ao shopping. Ou vou ao mercado. Então, hoje em dia, o ecossistema da maior parte dos humanos, né, é fazer compras. É? E daí, nós estamos comprando que tipo de alimento? Produto ou mercadoria? Tá? Então, assim, ó, hoje, nunca se mudou tanto oferta e acesso de alimentos, mas que tipo de alimentos? A gente vive um consumismo exagerado. Meu Deus, como nós compramos coisas inúteis? Verdade? Tem aquele biscoitinho no ovo, né? É um novo produto. Às vezes a embalagem vem com três tipos de plástico, né? Então, nós temos que comprar para experimentar, né? Então, olha, é um consumismo exagerado. Então, nós temos que mudar um foco aqui, minha gente. Porque não sei por que a espécie humana está cada vez mais doente, por que será? São vários fatores. Alimentação. Desconexão com a natureza. Nós estamos cada vez mais longe dos nossos ancestrais. Cada vez menos horas de sol. Verdade? Então, são vários problemas aí que nos levam a um adoecimento cada vez maior. Então, nós temos que repensar os nossos pontos de refúgio. Então, quem tem espaços aí, ó, nos grandes centros urbanos, de poder cultivar algumas espécies alimentícias, pensando em produção de composto, tá? E quem mora em casa, ou em pequenos, né, em apartamento, inclusive, então aqui, ó, é o chamado 5, tudo começa ali, ó. Nós temos que, o chamado 5 R's. Repensar, recusar, reduzir, reutilizar, reciclar. Aquele termo não existe fora.
não existe jogar fora. Nós temos alguns pensadores aí que dizem, né? A quantidade de lixo que nós produzimos, nós humanos, seria necessário 2 planetas e meio. Tá? Então, é isso que nos falta. É ter essas vivências novas. E aqui a gente percebe também que muitas pessoas que vivem nos grandes centros urbanos, eles têm medo de mexer com os resíduos. Eles têm medo de mexer com folha, gente. Tá? Lá no processo de vai manusear lá no lixo, né, que está decompondo, e quando tem minhocário, né, tem uma minhoca. Então, nós temos aí um vasto processo que nós temos que trabalhar. E daí a horta, ó, que maravilha. Então, para quem nunca pensou, né, gostaria de começar a manejar uma horta, tá? Por que manejar? Por que fazer hortas, né, gente? Bom, então, quando a gente fala em hortas, a gente fala aquela horta caseira da nona, né, da tia lá no interior. Mas hoje, as hortas, elas são, a gente chama de hortas caseiras, hortas comunitárias, hortas nas escolas, hortas em condomínios, hortas dentro de centros universitários. Então, são estratégias para resgatar reconexão com a natureza e é para ampliar saúde ambiental. Porque nós fazemos parte do ambiental, do meio ambiente. Ampliar espaços biofílicos. Biofilia é o contato com a natureza. Os nossos ancestrais, lá atrás, 50 anos, 100 anos, eles ficaram muito mais tempo observando a natureza, as estrelas, caminhando de noite, olhando a lua. Né? Tinha um contato maior. Só era a lua, se brincava de noite. O que a gente faz hoje? A gente fica dentro das nossas residências, um contato cada vez maior com as luzes artificiais, tá? E daí nós estamos adoecidos de casa. Falta biofilia. E daí, se eu quero começar uma horta, eu tenho que repensar no resíduo que nós produzimos e que nós somos responsáveis. Não é a prefeitura que é responsável. Nós. Somos nós que temos essa consciência. Então, as hortas, ela tem também como finalidade é cultivar pelo menos parte dos nossos alimentos. E daí não é só cultivar hortaliças, é cultivar e resgatar biodiversidade alimentar que era utilizada pelos nossos ancestrais. Lá da avó, do avô, bisavô e outros ancestrais. Tá? Não é só aquela cultura de hortícolas, alface, radite, tomate, não, mas nós temos que ampliar aqui essa biodiversidade. Eu estou falando aqui do grupo das plantas alimentícias não convencionais. Exatamente, tu não é um cultivo, você vai manejá-las. Muitas delas, elas têm uma diversidade, uma qualidade nutricional fantástica. E tudo está se perdendo. Tá? Então, as hortas, elas vêm aqui com essa reconexão daquelas culturas alimentares antigas, inclusive. Então, ó, resgatar memórias, na horta, ó, é uma farmácia, né? Tem uma série, aquela diversidade de plantas, é uma farmácia. Terapia e lazer, é um ponto de refúgio, tá? Isso aqui é da janela do meu quarto, tá? Então, é um ponto de refúgio. Se eu tô muito cansada, tô muito estressada, o meu refúgio é a horta, tá?
né? Tem uma biodiversidade. E é um local de aprendizado. O que nós estamos aprendendo, a gente começa a trocar ideias com outras pessoas que também têm horta ou pequenos agricultores. E daí nós estamos começando a ampliar essa nossa teia de... Nós temos que interagir mais com o meio para minimizar esse caos já instalado, esse caos plantado, certo? De lixo e de outros problemas. O Daniel já deu, né, um toque especial com a sua postagem doméstica, né? Então, principalmente veste de casca de frutas, bolo de café, alguma quantidade de cinzas, cinzas de pão, casca de ovo. E aqui, ó, tem medo, né? Ó, quando a gente vai fazer os nossos passeios, né, por aí, né? Ao invés de tanto no shopping, vamos buscar um parque, tá? Vamos começar a fazer mais a chamada biofilia, né? Então, eu posso coletar a terra do mato, a serra pinheira. Isso é fantástico também eu colocar junto da minha compostagem. É uma estratégia que eu uso. Tá? Muito fácil de fazer, né, gente? Eu não tenho condições. Tá? Posso pegar baldes. As nossas estratégias, a gente trabalha com algumas áreas de escolas aqui junto ao município, inclusive, que não tem recurso, né? Vão atrás de baldes. Começa, né? Então, tu chega lá, a gente encontra lá vários tipos de baldes, tamanhos diferentes, né? Começa a catar balde. Então, essa, né, é a estratégia. Tá? E a compostagem doméstica, então, restos de cascas, de material, essa aqui em pó, né? Ou minhocas, né? Tá? Também o resultado final, o humus, é uma coisa fantástica. Passa. Eu vou mostrar para vocês aqui algumas imagens de um trabalho, de um projeto do edital CNPq, lá de 2016, e que nós finalizamos ele em 2000, onde nós trabalhamos aqui a hortas em algumas áreas de escola junto ao município. Tá? Então, a boa parte das compostagens a gente fazia em alguns ambientes, dentro de algumas escolas. Né? Então, a primeira coisa, nós temos que ter matéria-prima para iniciar a nossa horta, tá? Que é resíduo. E como é chegar? E não tem um destino correto. Então, você tem muito o que fazer aqui. Trabalhar professores, os alunos, as merendeiras. E depois, quando a gente trabalha as oficinas de compostagem, convidar as pessoas daquela comunidade. Né? Então, oficina de compostagem, oficina de manejo de horta, né? Manejo de plantas. Então, são várias ações dentro desses locais das escolas. Então, quando a gente fala em horta, estou falando aqui de saúde ambiental e segurança alimentar. Essas imagens aqui, ó, é o resgate de alguns alimentos, né? Porque esse resgate, nós carregamos, de alguma maneira, a nossa memória genética. E daí, ó, quando a gente trabalha nas escolas, a gente questiona as crianças. Vocês têm que pedir para a mãe e para o pai, os avós de vocês, o que, que cultivaram nas hortas de antigamente e hoje não cultivam mais. Nós temos que provocar os alunos. Porque daí, ó, provocando a memória genética. Ah, conhece isso aqui? O pisacano. É? Comido cru, fermentado. E o nono dizia, meu pai diz ainda, não joga fora água, porque é remédio. A água do cozimento
tá? É remédio. Baixa o índice glicêmico. Tá? Fácil. Pode ir passando aqui devagarinho, aqui é algumas imagens do que é uma horta periurbana rural, né, lá da avó, as hortas caseiras, né, hoje em dia as hortas caseiras são mais ou menos dessa maneira, mas aqui quando tu fala em hortas urbanas, caseiras, tá, essa imagem aqui, falta biodiversidade, faltam flores, tá, então nós temos que interagir mais aqui, ó. Falta biodiversidade. Faça do meu. Tá? Outras imagens aqui, ó. A gente trabalhou também em horta comunitária, um projeto, que uma imagem da BLP, tá? Onde tem os moradores lá. Essa horta aqui é uma horta nova, é uma área nova aqui, né? Da horta comunitária com o sol. Faça. Tá? Nós trabalhamos também em unidades básicas de saúde, ó. Então, a gente trabalha com o grupo que trabalha lá na unidade básica e convidamos o pessoal que vive junto à comunidade. Tá? Então, hortas, plantio de frutíferas nativas, e muitas pessoas, crianças inclusive, não sabem o que é uma frutífera nativa, não sabem todo o potencial. A alimentar nossas frutas nativas. Nós temos que resgatar e valorizar as frutas nativas. Tá? Plantio das espécies nativas, faça do mel. Tá? E aqui algumas imagens da nossa horta mandala, aqui junto da universidade. Tá? Cadê as cutículas, né? Ó, tá vendo alguma cutícula aí? Tá vendo alface? Alguma coisa de alface, né? Então, algum pé de cebola, né? E o resto. Dá pra comer? O que é isso? Isso é a nossa horta mandala biodiversa aqui da Universidade de Caxias do Sul. Tá? O que tem aí? Algumas coisas foram plantadas, sim, né? Capuchinha, tá? Mas algumas são espontâneas. As espontâneas ficam. E várias dessas espontâneas aí, tá? Elas são comestíveis. Cruas, refogadas, tá? É o grupo das plantas. Pode passar. Então, aqui, ó, os alunos tendo vivências. Dá para comer flor, tá? Da coxinha. Volta um pouquinho. Isso aqui, ó, é o nabo forrageiro. Nabo. Usado para adubação verde. Descompactar solo. Tá? Então, do nabo, dá para consumir flores. A imagem não está nítida, né? Mas os frutinhos, dá para consumir. Tem um sabor picante. Então, os alunos que passam, né? Por essa horta, eles têm essa vivência de experimentar, de ver essa biodiversidade e experimentar. Isso é reconectar com a natureza, é vivenciar. Fácil. O dente de leão, de novo, que eu comentei, né? Refogado, a flor da fazer empanada, tá? Passa, Daniel. Aqui no Caxias do Sul nós temos um projeto de lei, né, que institui o Programa Municipal de Agricultura Urbana. Então, nós já temos uma lei aqui. Então, isso é muito importante. Mas faltam mais políticas públicas a nível municipal. Passa, Daniel. Temos alguns outros exemplos bem importantes, como a escola Montessori, ó, tá? Já tem áreas, ó, de hortas bem interessantes, pode passar. Então, isso vai ampliar. A gente acredita
que mais escolas, mais instituições, tá? Vão ampliar essas vivências com relação a hortas, tá? Nesses ambientes. Ah. As hortas verticais, tá? Isso aqui é um livro também, é um dos resultados do projeto esse CNPq que terminou lá em 2020. Vocês encontram, é um e-book, tá? Vocês acessam vão no Google, né? E digita aí plantas alimentícias não convencionais, apresentando soberania alimentar, né? É da editora aqui da universidade. Tá? Então, é um resultado, um dos resultados do projeto, né, que a gente apresenta para a sociedade, né, para as escolas, tá? Uma diversidade dessas espécies que eram usadas pelos nossos passados e que se perderam. Tá? Tá? Quando a gente fala de hortas, gente, não é apenas o cultivo de hortícolas e saber reconhecer alguma dessas chamadas plantas espontâneas, matos de comer. Nós temos que resgatar também e saber que é importante as outras espécies nativas, e cuja muitas delas são negligenciadas. Muita gente não sabe que isso aqui é muito bom. É uma espécie de maracujá. Tá? Que numa horta, ela não ocupa muito espaço. Você conhece? Chega da água na boca. É fantástico. E a nossa goiaba serrana? A nossa goiaba serrana, que é mais conhecida em outros lugares do planeta, como Nova Zelândia. Agora não lembro os locais, tá? Isso, ela é mais conhecida e produzida fora do seu centro de origem, que é aqui no sul do Brasil, Uruguai. Tá? Eles dizem que é a goiaba deles. Nós temos agora 5 variedades novas que foram produzidas, um trabalho intenso, que é Federal de Santa Catarina e a EPAGRE, tá? Depois de mais de 20 anos de trabalho, nós temos 5 variedades novas de goiaba serrana. Tá? Então, a goiaba serrana é um fruto fantástico. O poder nutricional é algo fabuloso. Vocês conhecem algum agricultor que tem uma pequena produção de goiaba serrana? Isso é muito. Tá? Eu conheço 2 aqui da região de Caxias. Estão começando. Mas isso em áreas urbanas, a gente vê em algumas ruas, alguns pés de goiaba. Mas boa parte da população desconhece. Então, isso é resgate de espécies negligenciadas. Faz o meu. Bom, eu deixo aqui meu contato. Né? Essa é o logo, né, do nosso trabalho, né? Do que a gente vem desenvolvendo, né? Desde 2016. Né? Nós trabalhamos principalmente em áreas de escola, junto ao município. Né? E aqui, junto à universidade, então, nós temos essa horta, onde nós recebemos os alunos para terem essas vivências. Qualquer pergunta, estou à disposição. Obrigada. Pessoal, alguma pergunta sobre todas as palestras? Menos para o índice, né, que já teve que sair, a gente fez as perguntas antes. Querem perguntar alguma coisa? Tudo certo? Então, acho que vamos encerrar. Tem alguma colocação mais? Vocês querem colocar para todo mundo? Não, não tem.
apresentação dos padrões de novo. Bastante. A Adriana Juiz também é bom passar. Obrigada, gente. Foi muito, muito produtivo mesmo. Então, vai encerrar. Quer vir para cá, né? Então, vai encerrar. Pergunta? Não, uma pergunta. Eu queria ver os materiais complementares que o professor tinha. Ah, sim, daquele slide, né? Tá na corrida. Sim, a gente pode passar. Passo para você. Tá. Tudo. Vou para a chamada. Pessoal, muito obrigado, gente. A gente teve que organizar um evento aqui assim, também para a história, está tudo gravado no YouTube. Vai ficar aí para muitas pessoas e para o futuro ver que tem pessoas que dentro da cidade estão modificando, estão buscando a transformação, estão buscando algo melhor para o nosso ambiente, Agradeço de coração. E foi a segunda semana da compostagem, vem a terceira, e quanto mais necessárias a gente precisar fazer para recolocar esse assunto cada vez mais na pauta, e a gente vai fazer. É um objetivo, é algo essencial para todos nós. Muito obrigado.